acompanha o Goiás no Ar pela Record. Juliana, nós, como todos os anos, né, mais uma vez, a Polícia Militar, Comando de Policiamento da Capital, juntamente com o Batalhão de Trânsito e em parceria com o Detran, estaremos aí atuando na capital e algumas cidades do entorno aqui de Goiânia, com a balada responsável. Lembrando que são todos os dias teremos essas fiscalizações. Além dessas operações, temos também as nossas viaturas do Batalhão de Trânsito, que também fará essas fiscalizações aí para aqueles que transitam no nosso trânsito da capital. O que o senhor consegue me falar? Como é que vocês fazem a leitura desse motorista goiano que a gente mostra sempre, todos os anos, todos os meses, todas as semanas, gente que bebeu e pegou a direção do carro? Como é que o senhor faz essa leitura? Sim, é uma prática que já vem aí de alguns anos, ao longo dos anos, alguns ainda temam, né, nessa prática, mas assim, a gente tem notado também que tem diminuído. Através aí, o pessoal, através dos veículos, de aplicativos, dos táxis, eles têm tido uma certa consciência e procurado esses meios de transporte e às vezes evitam, né, andar embriagados. Mas ainda persistem e com isso nós estamos aí nas ruas para fazer essa fiscalização e punir, né, de forma adequada, diante da lei, aqueles que insistem ainda nessa prática. Major, mudou alguma coisa na dinâmica na hora de fazer essa fiscalização por causa da pandemia? Por exemplo, bafômetro, né? A gente sabe que as pessoas têm que estar de máscara e tudo mais. Mudou alguma coisa? Tem um planejamento específico para isso? Sim, temos. Nós temos todos os cuidados. Nossos agentes usam luvas, os aparelhos são todos esterilizados. Nós temos os bocais também que são lacrados. E existe, sim, uma certa segurança maior ainda por conta da questão da pandemia. Mas lembrando que o exame, ele não vai deixar de ser feito. Tá certo. Major, a pessoa é obrigada a fazer? Sim, a partir do momento que ela for abordada pela polícia, a polícia que determine ela fazer o teste do bafômetro, é obrigado, sim, a fazer. Não fazendo, ela poderá ser encaminhada para uma delegacia autuada no 65A, que é o recusar a fazer o teste do bafômetro. Agora, só para a gente recordar aqui e relembrar, qual é a penalidade para quem é pego dirigindo embriagado, quem se recusa a fazer o teste do bafômetro, a pessoa que acaba indo presa? Como é que funciona isso? Qual que é o valor da multa, Major? Sim, lembrando que os artigos são diferentes, mas a penalidade é a mesma. A multa, ela chega a R$ 2.900, a quase R$ 3.000, né? A pessoa podendo ser presa se ultrapassar um certo limite e responder aí ao processo aí diante da lei. Certo. Major, quem quiser denunciar, é muito comum, às vezes, a gente está andando aí pelas ruas, né, da cidade, região metropolitana aí, acaba passando por algum carro em zigue-zague. Pode fazer denúncia? Como é que fica isso? Sim, a Polícia Militar, como todos os anos, nós nos fortalecemos nessas festas finais de ano, né? O Comando de Policiamento da Capital, ele tem colocado um reforço nas ruas. Pode fazer a denúncia através do 190. Nós pedimos, solicitando aquilo que você vê praticando alguma irregularidade nesse sentido, possa ligar 190 e denuncie, que nós de imediato mandaremos nossas viaturas, faremos a checagem de todas essas alterações. Tá certo, Major. Muito obrigada pela disponibilidade, né, de ter aceito o nosso convite aqui. A gente reforça, né, para as pessoas terem um pouco mais de consciência, mas de verdade eu desejo para o senhor um feliz Natal, um feliz Ano Novo e que o senhor trabalhe bem menos nesse final de ano, viu? Que a gente tenha números mais positivos para mostrar daqui a uns 15 dias. Obrigada, viu? Obrigado, Juliana. A Polícia Militar, Comando de Policiamento da Capital, Batalhão de Trânsito, agradece aqui o espaço que a Record nos dá. E a você também, Juliana, para que a gente possa trazer informações, trazer esclarecimento quanto à questão da segurança dos goianos.